rapaziada, boa tarde, mais um videozão, Mateusão da 29 com mais um vídeo top pra vocês. Pois é galera, no videozão de hoje eu vou estar passando pra vocês aí uma dica filé pra quem tem Fan 160, Start 160, Titan 160 ou até mesmo outras motos também, né? Que tem aquele famoso barulhinho da bendita placa, aquele famoso tec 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 tec. Entendeu? Que é o barulhinho chato, viu? E já queria estar mandando um salve pro meu brother aí, Jonathan. Fortaleceu a gente aí. Isso aqui, pra quem não sabe, aquelas, né, aquelas borrachinhas de... Como é que eu posso dizer? Quando você recarrega um cartucho, sabe? Aí não é aquelas borrachinhas? Pois é, aquela borrachinha. Jonathan fortaleceu nós aí. Então, vou meter marcha no videozão aqui. Já estudei aqui como é que eu posso fazer. A moto já tá ali, já tirei a placa. Certo? Pra estar fazendo esse videozão. Então, bora ver no que dá aí, beleza? Se for novo, já deixa seu like, deixa seu comentário e comenta aqui nos comentários pra ver se... pra me ver se vocês fizeram e se vocês aprovaram esse tipo de serviço, certo? Então, vou pulando aqui pra visão da câmera em 3, 2, 1. Pois é, galera, já tirei a placa aqui, a placa da moto é essa aí, certo? Vou estar ensinando a vocês agora como é que faz. O esqueminha é simples, você vai precisar de uma cola, essa aqui, certo? E as borrachinhas. Jonathan também falou que já vem uma colazinha, mas vou passar mais uma colinha pra garantir, certo? Aí você vai vir aqui, nesse negocinho aqui, galera, ó, esse triângulozinho aqui, tá vendo? Você vai vir com ele e vai botar essa borrachinha, ó. Botar a borrachinha aqui, ó. Ela tem a colinha. Aí, o que você vai fazer? Você vai pegar mais uma, certo? E eu vou fazer logo com mais uma aqui pra ficar mais filé que o trampo. Aí que agora eu vou botar aqui. Não, pera aí, vou colar aqui rapidinho. Vou tá abrindo a cola aqui, certo? Tá passando essa colazinha aqui. Essa cola aqui é top, viu, família? Essa cola aqui. E esse servicinho aqui, galera, vai estar tirando aquele barulhinho da placa batendo, viu? Que é o barulhinho chato. Aí depois você passou a colinha, você vem cá e ó, e cola em cima dessa. Ui, quase colava os dedos. Aí colou aí, certo? Dá uma esperadinha, dá uma secada aí. Aí como é que vai ficar, ó? Vai ficar assim, certo? A placa vai ficar aqui em cima. E o que faz bater, ela fica batendo nesse triângulo. Agora com essa espuminha aqui, vai ficar difícil bater, né? Vai ficar difícil de guardar isso aqui. Agora é só esperar dar uma secadinha, família. Beleza? Depois de dar uma secadinha, é só marcha. Fazendo um teste aqui, deixa eu ver. Aí família, a placa vai ficar de jeito, ó, tá vendo? Ela vai ficar um pouquinho alta, certo? Porém, não vai bater mais. Tá entendendo? E o esquema é esse aí. A placa ficar um pouquinho alta para não bater mais na rabeta. Então família, daqui a pouco eu volto com vocês aí, beleza? Vou estar montando a placa aqui. E daqui a pouco eu volto aí com vocês. Pois é, galera. Plaquinha já montada. Ó. Não bate mais. Certo? Olha lá como é que fica a espuminha. A placa tá presa com ela aqui, ó. Aí ela não vai bater mais. Beleza? Então, o videozão de hoje foi esse. Espero que tenham gostado. Se for novo, já deixa seu like, deixa seu comentário, compartilhe nas redes sociais com seus amigos, beleza? Então, vou estar finalizando o vídeo por aqui. Já me segue nas minhas redes sociais aí. É a rede social que eu mais utilizo. De Vitória da Conquista para todo mundo. Valeu, valeu. Fiquem todos com Deus. Fui.